Olá pessoas, eu sou o Bielzal. Gente, boa noite, né? Se tô assistindo esse vídeo de noite, é boa tarde, eu acabei de acordar. Já vou começar o vlog aqui da segunda-feira, gente. O vídeo que vocês vão ver hoje vai sair hoje. No fim de semana eu não gravei, gente, como eu já tinha deixado avisado pra vocês nos outros dias aí nos vlogs. No fim de semana eu não ia gravar, pelo menos nesse fim de semana não. Talvez nesse próximo a gente vai gravar, porque vai acontecer muita coisa essa semana. Tô muito ansioso. E é isso, galera, vamos ver o que vai acontecer no dia hoje. Mas antes de começar o vídeo, gente, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, comentar bastante. Quando vocês comentam muito, gente, super, super, super ajuda. E deixa bastante like também. Vocês estão deixando os likes esses dias aí, tá ajudando demais. Marcos, ele está aqui se escondendo do vídeo, porque hoje ele está meio doente, gente, meio embalsamado. Dá oi pra vocês, suas mulheres, estão com saudade de você. Faz tempo que você não aparece aqui. Ele e o Enzo. Não tá sai desse sofá. Oi, Enzo, dá oi pra vocês. Tá nervoso? O que tá acontecendo com ele? Ele quer ficar no meu colo. O que você tá sentindo, amor? Que você tá doente? Eu já acordei gripado, porque toda hora faz um clima diferente nessa cidade. Aí a gente pediu remédio, né, amor, pra você tomar. Já tomei um remédio, mas é só gripe só, não é outra coisa. É isso, galera, a gente tá aqui vendo o que a gente vai fazer de bom hoje. E hoje também tá preguiçoso, gente. Hoje a gente tá com mania, não sei se o cachorro de vocês tem. Todo dia ele entra dentro da coberta e quer ficar aqui debaixo da coberta. A gente fica com medo dele. É, e ele não deixa a gente tirar ele. Quando tira ele fica bravo. Né, filho? Já passei hoje, né, papai? Nossa, gente, tô sem olheira nenhuma, porque ontem eu dormi, juro pra vocês, o dia inteiro, a noite toda. Eu tava precisando me recuperar, me recompor, sabe? Aí agora eu tô aqui, tranquilo, sem sono nenhum. Como o Marcos tá doente, eu vou aqui me arriscar na cozinha mais um dia, no último vlog do canal. Vocês viram que eu me arrisquei na cozinha. Inclusive, teve muitas dicas lá que vocês me mandaram. Principalmente que não era pra me ter lavado a carne. Eu não sabia se carne lavava ou não lavava. Também tinha esquecido de pesquisar. Só que hoje eu vou fazer de novo e não vou lavar a carne. Também o foco do vídeo não vai ser minha comida, mas eu vou mostrar pra vocês quando eu terminar, pra ver se vai dar certo ou não. Aqui já tem um purê que a gente tinha feito ontem, né? A gente comeu tipo uma sopa de purê, não sei explicar. O Marcos viu uma receita na internet, ficou super delicioso. Inclusive, gente, tô pensando seriamente, assim, nesse mês, comprar uma panela de pressão elétrica. Eu tava pesquisando sobre panela de pressão e vi que muita gente tava falando que a panela de pressão elétrica, pra quem não sabe usar a panela normal, é a melhor opção. Se vocês estiverem aí na casa de vocês, me contem, me recomendem uma marca boa de panela de pressão elétrica, porque eu acho que eu vou atrás, gente. Senão eu só vou poder comer feijão nos dias que o Marcos estiver aqui e deixar congelado. Apesar que ele tá aqui todos os dias, né? Só trabalha alguns dias. Mas assim, eu quero ter uma panela de pressão elétrica, porque eu acho que vai super facilitar na nossa vida, apesar de que eu sou aquele tipo de pessoa que eu não posso ver um anúncio de qualquer coisa, que eu vejo aqueles vídeos promocionais da pessoa usando as coisas e sendo maravilhoso, eu já quero comprar tudo. Ah, eu não sei se eu preciso, mas eu quero. Então comentem aí se realmente é boa, se vale a pena e afins pra eu fazer esse investimento. O Marco já colocou aqui o feijão pra fazer, gente, agora eu vou fazer o arroz. Já separei aqui as coisas que eu vou precisar, colocar água pra esquentar. E, gente, eu tô fazendo o arroz com água esquentando. Tem gente que fala que não precisa, só que eu achei que fica bem soltinho o arroz quando faz com isso. Deixei aqui a medida certa do arroz que eu vou usar. Coloquei 2 xícaras, ali eu coloquei o dobro de água. Gente, o arroz tá fazendo aqui. Dessa vez só não sei se acertei na medida da água, porque não contei direito, mas eu acho que vai dar certo. Agora irei temperar a carne. Dessa vez não vou inventar moda, não vou tentar colocar mostarda nem nada do tipo, gente, que dessa vez ela vai ficar certa. E também, gente, não irei, em hipótese alguma, lavar a carne. Nossa, tanto de comentário que teve que eu tava lavando a carne, gente, eu quase caí pra trás. Eu pensei, meu Deus, tô cometendo um crime lavar a carne. Ó, galera, a carne tá aqui temperada, dessa vez sem lavar, hein. Gente, levantei, tomei um banho pra ver se eu dou uma melhorada. Mas eu tô com uma gripezinha. Sabe quando muda o tempo toda hora e fica gripado? Acontece comigo sempre. O Enzo aqui brincando. A Biel resolveu fazer o almoço hoje, né, amor? Sim, tô dando uma lavada aqui na airfryer, porque o Marcos falou que ia testar uma técnica nova que ele descobriu aí nos vídeos que ele vê. Eu vi a mulher fazendo o bife na airfryer, eu quero testar ver se fica gostoso. Você lembra como que tira esse negócio daqui, que eu não lembro? Aqui, ó. Tira aqui e aperta. Eu vou limpar ela, né, gente? Tem que limpar aqui. Fica a suja de nuggets. Os resquícios das coisas que a gente faz nela. Vamos ver se vai funcionar o bife na airfryer. Vamos tentar, gente, agora fazer a técnica aqui do bife na airfryer. A gente quer, na verdade, né, amor, testar várias coisas na airfryer ainda. Estamos testando aos poucos. Só colocar aqui e pronto. Ah, eu acho que a menina colocou e ficou 5 minutinhos aí. Mas a gente vai abrindo e vai. Você já almoçou hoje? Você já almoçou? Ele dobrou aqui, amor, e agora? Pega ela. Meu, essa air fryer é uma mão na roda, gente. É muito grande. Muito boa. E a cebola também? Pode jogar aí dentro também. Nossa, vamos com esticadinho, como ela é grande? Gente, essa bandeja dessa air fryer é muito grande. Foi tudo, né? Melhor presente. Mundial arrasando sempre. Mandei... Arrasou no mimo. Mandei uma panela de expressão pra gente, Mundial. Comenta lá no Instagram dele, gente. Mundial, mandou a panela Biel de pressão. Só falta a carne, porque a batata já tá pronta, a salada tá pronta.
E o resto da comida também. E o arroz deu certo, galera. Eu não falei pra vocês que eu achei que tava errada a medida, mas deu certinho, né? Ficou soltinho. Deu super certo e ela não deixou o alho queimar, né? Porque não pode. Senão o arroz fica escuro. Tcharam! Gente, deu tudo certinho no nosso almoço, né, amor? Foi quantos minutos o bife no air fryer? 5 minutos. 5 minutos, gente. Olha isso. Agora a gente tava fazendo air fryer. E eu acho que ficou gostoso. O Marcos cortou aqui pra ver se tava macio. Deu tudo certo, né, amorzinho? Gostoso, tá bem temperado. E a gente ganhou essa bandeja, gente, de um amigo meu, o Maciel. Maravilhoso, ele deu essa bandeja e uma sanduicheira. Daqui a pouco a gente mostra pra vocês. Amei, gente, muito obrigado. Galera, inclusive, usem nosso código do Kawaii, por favor. Continuem usando, a gente nunca mais tinha divulgado aqui pra não ficar saturado, né, todos os dias divulgar. Mas usem bastante. Quando vocês usam, a gente tá super, super, super ajudando a gente. Agora, a gente tá na meta da mesa. Então, se vocês usarem bastante o código do Kawaii, pode ser que a gente compre a mesa esse mês, né, amor? Sim, a gente tá precisando pra mesa aqui, né? O código do Kawaii, gente, sempre fica no primeiro link dos comentários aqui dos vídeos. É só você baixar o Kawaii por esse link, que já vai estar funcionando. Às vezes pede pra colocar o código, mas se pedir pra colocar o código, a gente já passa aqui na tela também. Só que geralmente não pede, então é só vocês baixarem o Kawaii por esse link, que já vai estar super, super, super ajudando a gente. E quando vocês usam o código do Kawaii, gente, vocês também ganham dinheiro. Então, além de vocês ajudarem a gente, vocês vão estar ajudando também. Obrigado. Ó, gente, sanduicheira que foi pra vocês que a gente ganhou esse fim de semana foi essa daqui. Nossa, gente, muito linda. A gente nem usou ainda. Foi o Maciel, ele é vizinho da minha tia, gente, e deu pra gente essa sanduicheira e aquele negócio de levar comida na cama, sabe? Que por enquanto a gente tá usando no sofá, já que a gente não tem mesa, então a gente coloca lá no sofá e funciona bem. Quando eu falo pra vocês que o Marcos é uma formiga, gente, vocês não acreditam, ele tava vendo um vídeo de receita aqui nesse canal. E ele já foi fazer, de novo, gente, a gente acabou de almoçar, a gente acabou de almoçar. Gente, a sobremesa eu mereço. É o que, amor? Banana... com Nutella na air fryer. Nossa, gente, viciado em coisa na air fryer. Bom. Muito bom. Dizem que na churrasqueira fica melhor. Meu, muito gostoso. Vocês precisam provar, de verdade. Eu esqueci de mostrar pra vocês, gente, mas agora eu tenho um ring light. Chegou na sexta. Já dá pra me gravar vídeo agora, qualquer horário da noite, que não vai ficar mal iluminado, gente. Só tem um problema. Vocês verem que eu não tenho paz. No dia que eu comprei o negócio da ring light, né, eu comprei o bafo de colocar aqui também, pra segurar o celular, o suporte e afins. Na hora que eu fui instalar o negócio, quebrou, gente. O que que eu faço da minha vida? Esse negócio agora sim, agora eu vou ter que esperar mais uns dias pra comprar outro suporte desse, pra eu poder usar o de tripé. Porque esse aqui, gente, eu juro, eu nunca vi um negocinho tão vagabundo igual esse. Na hora que eu coloquei, quebrou. Gente, olha como o céu daqui fica lindo. Todo dia, às vezes, eu fico aqui só olhando da vista da janela, parece até um quadro. De tão bonito que fica, olha isso. Sério, eu amo a vista desse apartamento. Hoje, gente, eu passei praticamente o dia inteiro procurando designers. E como que é o nome do outro negócio que eu até descobri hoje, que eu não sabia o que que era? Motion designers, alguma coisa assim. Porque em breve, nessas próximas semanas, aí vocês vão ver que o canal vai estar de cara nova. E agora a gente entra finalmente na contagem regressiva dos dias que eu irei comprar o meu presente de aniversário. Até comentar no Instagram com vocês que eu ia comprar um presente de aniversário pra mim. Que vai ser pra mim barra pro canal, né, gente? Que vai ser uma coisa que vai super me ajudar nos vídeos. Além disso, essa semana, finalmente, vai ser essa semana, gente. Acho que na quinta-feira eu já vou comprar o resto dos equipamentos de gravação e tudo mais. E eu tava querendo, gente, ter um designer aqui no canal pra cuidar da capa do canal, fazer vinhetas e tudo mais, que eu não sei muito bem como que faz isso. Eu tô tão ansioso pra quinta-feira, eu tô tão ansioso que eu não tô nem conseguindo dormir direito, vocês não têm noção. Tá quase 7 horas da noite, Marcos ainda não tá melhor. Tô embalsamado ainda, eu e o Enzo. Ele tá embalsamado, o Enzo tá aqui, a gente acabou não fazendo nada hoje, porque o Marcos não conseguiu levantar do sofá, porque ele tá muito ruim ainda. E agora, amor? Tomar um chá e vou ficar deitado, né? Vou fazer um chá pro Marcos. A gente não fez nada, gente. Eu fiquei aqui esperando o dia inteiro pra ver se ele ia melhorar, pra gente fazer alguma coisa, só que não deu. O Enzo também tá aqui morrendo de preguiça, né, filho? Fiz aqui o chá, galera. Tomara que faça um pouquinho melhor, né, amor? Chá. Não dá sono? Pelo menos você dorme, amor. Começa a acordar bem já. Pra gente poder gravar e tudo mais. É porque essa semana a gente tem um monte de coisa pra fazer. Muitas coisas, gente. Eu vou colocar a câmera aqui pra gente contar pra vocês. A gente tem muita coisa programada pra fazer essa semana, que a gente tava ansioso desde o começo do mês passado pra começar a produzir esses vídeos. A gente quer visitar muitos lugares. Inclusive, a gente queria muito fazer um vídeo daquele lá, né, amor? Que a gente fez visitando motel essa semana. A gente vai fazer esse vídeo. A gente tem compras pra fazer em São Paulo, que a gente vai ficar lá na minha mãe. Ah, e a gente vai também num lugar que eu não conheço aqui em São Paulo, né? Eu acho que vai ser domingo agora, gente. A gente vai. Um lugar bem legal, já fui várias vezes, mas o Marcos nunca foi. Nunca então foi. Eu vou levar ele pra conhecer e vai ser muito legal. Eu morro de medo, a Bianca tá mexendo o saco pra mim.
Aí eu resolvi ir pra, só pra conhecer. Vamos ver se vai ser legal. Tomara que o Marcos melhore, gente, porque a gente tá pensando pra casa da mãe dele na quarta. A gente vai ficar lá de quarta até domingo pra gente gravar muitas coisas lá em São Paulo. Comprar muitas coisas também. Vou comprar aquela coisa que eu não contei pra vocês ainda. A gente vai comprar muitas coisas pra casa. Na 25, a gente quer ir em vários lugares fazer compras, né, amor? Sim, a gente vai vlogar tudo, né? Tem vamos na Veste Casa, que a gente viu vários vídeos de várias pessoas comprando coisas na Veste Casa também. Vamos no Brás comprar tapete pra nossa casa, que o tapete no Brás é muito barato. Enfim, essa semana vai ter muitos vídeos legais, só torço aí pro Marcos melhorar. A gente tá muito ansioso pra fazer, esperou essa semana, a gente desde o começo meio assado, vocês não têm ideia. Então é isso, vou finalizar o vídeo por aqui. Hoje não teve muita coisa legal acontecendo, mas como vocês falaram, vocês gostam de ver nossa rotina, então a nossa rotina de hoje foi essa, né, amorzinho? É, hoje foi uma rotina da pessoa gripada. E a outra fazendo comida. É isso, galera. Esperamos que tenham gostado do vídeo. Um big beijão. Até o próximo vídeo e tchau.